Uma boa tarde a todos aí de casa. Falta pouco para começar este jogo que todo mundo está esperando faz tempo. Sobre o estádio, a gente vê muitas nuvens carregadas. A previsão do tempo era de chuva, mas até agora ela ainda não caiu. A única coisa que parece firme... Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Hamsik. Immobile. Olha que chance para chamar. Essa saiu, perdeu uma boa chance. Desse lance que o estádio faz. Gente, uma jogada sensacional. Que belo contra-golpe. Eles não mereciam perder essa chance. Tentou o passe. Será que alguém chega? Kolarov. Hamsik. Vem o passe. Tentou a bola enfiada. Corte providencial do passe. E se ele tivesse acertado o passe, poderia ter saído alguma coisa melhor. A intenção foi ótima, mas na prática... Vai sair o chute! Vai daí! Pouco. Felipe mandou a bola para frente. Salah. Ele prefere recuar a bola. Meteu o bico nela, goleiro. Chegou e cortou. Immobile ficou com a bola na tentativa da enfiada. A ideia foi ótima, a visão do jogo também. Só faltou acertar o passe. Agora é com o Roberto Firmino. Fabinho mandou a bola para o lado direito. Bola enfiada entre a marcação. Tentou ali por entre os adversários. Despachou lá para frente. Vem o passe. Fabinho meteu pelo alto. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. Nota 10 para a ideia, 0 para a execução, média 5. Dá para passar bem. Teles está com o adversário marcando forte, bem pertinho. Lançou ali, pertinho da bandeirinha. Cruzou a bola. Apita o árbitro, pedido. Pra mim, posição legal, mas você sabe como é que é. Aqui no sofá, na cabine, é fácil. Dura lá dentro. Mandzukic. A metida de bola. Está marcado o impedimento. Abriu tudo na direita. Ficou com ela na direita, mas vai fazer o que agora, hein? Saiu a bola. Dybala é liso demais, vai passando do jeito que dá. Tá faltando cobertura, a zaga tá bobeando. O cara faz o que bem entende com a defesa adversária. Fabinho. Metida de bola ali para o companheiro. A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar para o gol. Tentou o passe, será que alguém chega? Rakitic. Hamsik. Bola por cima, lá para a ponta. Tentou achar espaço ali na ponta.
jogada pelo alto agora. Mandou a bola. Eles tomaram conta do meio campo. Aí o adversário fica perdido, sem saber para quem tocar e acaba errando o passe. Ih, rapaz, pegaram todo mundo em calça curta. A metida de bola. E ele recebe em boa posição na ponta. Vem a batida! Uma defesa sensacional. Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem. Tentou a bola enfiada. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. Ele bolou bem o lance, mas passou mal a bola. A defesa saiu bem. Tentou ali por entre os adversários. Fabinho vai tentar levar o time para o ataque, hein? Bola enfiada entre a marcação. Vem o passe. Está em boa posição para receber. Ele chega para fazer o corte. Jogou na frente para ver o que dá. Procurou o lado do campo. Tentou o passe. Será que alguém chega? Tentou achar espaço ali na ponta. Vai começar outra vez. O jogo certamente vai ficar bem mais aberto, que é bom para o espetáculo e claro para você que está em casa assistindo. Tentou ali por entre os adversários. Bola enfiada entre a marcação. Boa bola. Eles estão tomando conta da defesa e no ataque. Será que ele faz? Rakitić perdeu o bico nela, lá pra frente. Dybala, bola pra ele na lateral. Tentou a bola enfiada. Ele tava esperto no lance, hein? Rakitić, Dybala. Vem o passe. Roberto Firmino. Uma aula, uma palestra de contra-golpe. Pegou a defesa completamente desarrumada. Um pouquinho mais de categoria na conclusão e era um golaço. Herrera, a metida de bola. Pode ir com tudo, tá valendo. Chegou, tá certo. Recebeu a bola. Era um presente para ele, só tinha que agradecer. Se perfeito, pede o cara que sabe fazer gol. Agora são gols de um lado e nada do outro. Tem mais é de continuar em cima. Os caras estão pressionando, controlando a partida sem levar gol. Se mudar de atitude agora, sei não. Com muita
chegar. Belo gol. Não tinha jeito para o goleiro. Agora no placar, 3 a 0. Passe para frente. Rakitic. O Napoli se livrou do perigo que estava chegando. Isso que é timing, isso é que é acertar o tempo do bote, o tempo de bola e acabou salvando o time. Chutou para longe para arrumar a casa. Hamsik mandou ali, pela esquerda. Bola enfiada entre a marcação. Cortou com a pontinha da chuteira. O contra-ataque pode ser muito bom, tem que caprichar. Isso aí, joga na direita que pode ficar legal. Fabinho. Dybala. Será que ele faz? Esta é uma boa chance para o contra-ataque. É só organizar. Tentou ali por entre os adversários. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. É, não foi aquele passe maravilhoso, né? Facilitou a defesa. Mandzukic lançou para o companheiro. Acabou com a bagunça. Tem de ter cuidado com a velocidade do ataque dos caras. É por isso, Mauro, que eles estão marcando mais a distância? É por aí sim, Milton. Ele está dando espaço para o cara tentar ganhar em velocidade. Uma estratégia. Nem sempre dá certo. Tentou o passe. Será que alguém chega? Salah. Não tem impedimento. Segue o jogo. Que beleza. Deixam ele livre. Pedem para tomar gol. Merecem tomar gol. Agora sim, a fatura parece liquidada. Meteu para frente do jeito que deu, hein? Que beleza. Está em boa posição para receber. Hamsik. Bola enfiada entre a marcação. Foi demais. Lindo lance. Vale pagar o progresso, hein? Fabinho. 40 minutos do segundo tempo. Lançou ali, pertinho da bandeirinha. Tentou achar espaço ali na ponta. O jogo está acabando e eles têm a última chance nesse escanteio. O Arsenal colocou o sangue novo em campo. Immobile vai ser substituído. E saindo antes vai ser muito aplaudido, porque jogou muito. Tentou o passe. Será que alguém chega? Vem o passe. O goleirão mandou lá pra frente. Hoje eles deram verdadeiro show. Algum comentário sobre a partida de hoje? O futebol, Milton, como a vida é simples, a gente que adora complicar. Quem jogou mais bola ganhou, ponto final, pronto, falei. Muito obrigado pelo carinho, pela atenção, pela sintonia, pela